Parabéns, maestro, parabéns, membros da fanfarra, parabéns, São Miguel, parabéns a você que está tendo a oportunidade de prestigiar e participar desta festa que a subprefeitura e a comissão de festejos organizou para durante o mês de setembro inteiro. Está marcando esta importante data na vida do bairro de São Miguel Paulista. Ao final do nosso desfile, teremos uma surpresa, uma apresentação especial, encerrando de forma especial o desfile dessa manhã. Estaremos recebendo uma convidada especial aqui na nossa Avenida Marechal Tito.